Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex Gameplays, estão de volta no GTA 4 pessoal. E hoje o patrulhamento vai ser online. Eu e o parceiro Rafael PM Mods pessoal, a gente vamos estar fazendo o patrulhamento aí hoje com o Goy, beleza? Que eu mostrei umas fotos no Face e vocês me pediram para estar postando. A gente vamos estar fazendo esse tempão de chuva aqui que vai ser muito louco. Então é isso aí pessoal, valeu e curtam o vídeo. Toque TI aí, hein? Analisar aí com vocês. Positivo, estamos meio preservando o local. Armamento aí, motocicleta. A motocicleta tá ali. Um carro passou debaixo do IML, da viatura do IML. Vou tentar guinchar essa. Essa moto pra quem caminha até o DP, até o batalhão. Ah, caiu segunda CIA mesmo. É a segunda CIA, né? Eu acho que é. Tombei a viatura. Coisa mais normal na PMSP. 043 vai. Está retomando o patrulhamento. A 011 aí está retomando aí, iniciando o patrulhamento no QAPQRV. Sei, mas uma TRU, hein, pra mim. Patrulhamento noturno. Tudo desligado. E... tô recebendo uma chamada aqui. É... segundo uma investigação, tem um... fugitivo. É... do presídio. Cupom. Foi passado aqui o QTH onde ele estava. Vou deslocar até lá. O Copom me... Oh, caramba. O Copom me passou troca de tiros aí entre gangues. Entre gangues? Quer entre apoio? Gangues. Com certeza. Vai ser mais prioridade. Tá na rua do meio, do Central Park? Isso. Eu tô no lado esquerdo já dela. Pode seguir reto. Vou aguardar o apoio daí. Ficou bastante suspeito, né, então. Vou cortar aí, ó. Vou... bom, encontrar a mão, mas... não, não é não. Tô próximo, parado aqui já. Guardando o apoio, tá próximo já. Equipe chegando, deixa eu salvar a viatura. Vou chegar lá com tudo. Nossa, quase que eu dei uma... um totó nessa viatura. Tem uma mulher só pelo que eu avistei. Qual o vestimento? Ah, tô vendo. Tá vendo? É um homicídio. Acá, não... acá, vai atirar, vai atirar. Opa. Tem mais uma no beco, hein. No beco? Uhum. Deixa eu ver aqui. Opa! Você? Peguei um armamento na rua lá. A equipe aqui tá entrando nesse beco. Entrando no outro beco aqui? Só alguns mendigos aqui, mendigos. New, Steve. Aqui tá new. Tudo new? New. Ah, meu caramba. Achou? Tem tiro ainda. Caramba. No beco aqui. Cozinheiro tudo... tudo meu, tem uns cozinheiros... sei lá, os caras. Tiroteio aqui. Oxê. O
Nossa, velho, matei um polícia. Nossa. Aí, aí, tem um aí, ó. Várias M4 aqui. Matei o polícia ali. Colocou a cabeça bem na hora do tiro. Fazendo averiguação ainda no perímetro. Saindo pelos becos. Isso aí, TKS. Quer rever as ordens, vou retomar o patrulhamento aí. Infelizmente abaixa aí do... É isso aí. Aqui ó, abaixa do policial, hein. Finalizo o vídeo por aqui.